aqui, ó. Em vários lares aí, ó. Várias mulheres sofrendo. De partida. Aí, infelizmente, isso é uma realidade. Só que aí, nós jovens aí que somos cientes, tem que lutar contra isso. A todo campo. E só Deus sabe no interior o que se passa. Emocional abalado, lembrança que foi maltrata. Psicológico ferido, impossível o convívio. Antes só do que mal amada, sem conforto e sem carinho. Só dor no dia de um pavor e ser frustrada. Cada espera de um ato de amor. Já que a esperança é a última que morre, né? Vamos ter esperança até o final. E dá tempo de sonhar novamente. Eu faço da esperança minha canção de resgate. Mulher tem capacidade, beleza, dignidade. Erga a cabeça, independente do que passou. E fazer florir a vida, o jardim que um dia puxou. O novo dia chegou, nunca se deu por vencida. Alvo na mira, que é pra conquistar a subida. Nunca desiste, nem desce do salto, é hora de chegar ao topo. Vitoriosa mulher, pé no chão que vence o jogo. Merece um beijo, guerreira que sabe o que quer. Sabedoria e fibra pra que se mantenha de pé. Alcança os ideais, sexo frágil jamais. Mulher nova que agora é capaz. Revolução feminina, nova visão pra sonhar. O grito que não cala, quebra o silêncio pra avançar. É tempo de superar. Dona Maria se anima, cesse a tristeza. A oração foi ouvida. O fim da linha pode ser o ponto de partida. Aí, mulher, corre pra vida. Corre pra vida, sabe por quê? Porque a vida é muito corrida e são vários contratempos, vários sofrimentos, várias lágrimas, várias ilusões. E a gente tem que se erguer aí pra lutar contra as coisas negativas que tem dentro.